Bom, já estou aqui sentada a postos ao lado da minha convidada do dia, a Mônica, mas antes da gente começar esse assunto, eu tenho um vídeo para exibir que é o fio do nosso assunto aqui hoje, viu? Vou pedir então para o meu diretor Matheus colocar as imagens que foram capturadas na quinta-feira, contextualizando aí a nossa audiência, refrescando a memória dos nossos telespectadores. É que é o seguinte, ó, na tarde de quinta-feira passada, né, véspera do feriado, um barracão que servia como depósito de tecidos de uma fábrica de cobertores pegou fogo. Esse local aí está lá no distrito industrial aqui da nossa cidade. A gente acompanhou por horas esse incêndio de grandes proporções que, como vemos aí nessas imagens, chamou a atenção de centenas de moradores aqui de Três Lagoas por conta da fumaça densa, preta e intensa que podia ser vista de longe, dando a dimensão dos estragos ocasionados pelo fogo e que foram contidos somente na madrugada, como a gente já acompanhou tanto na RCN Notícias quanto no TVC Agora, aqui na programação da TVC. Bom, esse é o fio condutor do nosso bate-papo hoje aqui com Mônica Gimenez, a quem eu quero cumprimentar. Boa tarde, Mônica, Boa seja tarde, bem-vinda. Tati. Obrigada. Bom, a gente abriu então o bate-papo aí falando desse incêndio que até o momento nem os próprios bombeiros, né, nem a perícia conseguiu fechar a conclusão do que motivou, né, do que levou esse incêndio. As perícias ainda estão sendo feitas, mas fato é que houve esse acidente. E se é um acidente, foge do controle humano. Daí a importância de um seguro. Exatamente, Tati. Bom, então essa é minha pergunta, né? Nesse caso, como a gente viu, né, nesse depósito, um seguro empresarial resolveria? Ajudaria? Sim, todos nós empresários, Tati, sabe o quanto é difícil você abrir uma empresa, começar do zero, até ela ter um patamar para caminhar bem, trazer retorno para a empresa. E imprevisto a gente sabe que acontece, né? E o seguro, ele deixa amparado não só a empresa físico, quanto os funcionários também, né, Tati? Então, assim, o seguro empresarial, ele vem para amparar a empresa. Então, qual seria o principal motivo que eu, empresária, iria colocar um seguro dentro do meu estabelecimento? O seguro empresarial, tanto empresarial quanto residencial, ele tem o seguro básico, tá? O seguro básico, ele é contra incêndio, raio e explosão, tá? Esse é o básico. Se a pessoa não quer, o empresário não quer contratar um seguro com coberturas adicionais, ele contrata pelo menos o básico, que nesse caso ele estaria amparado. E é um valor alto, porque eu acredito, né, não sou do meio, você vai saber responder melhor do que eu, mas eu acredito que acaba sendo uma justificativa de muitos empresários a questão do valor. Ah, eu não posso, abrir mão desse valor, seria oneroso para mim, eu estou começando meu negócio, ainda não tenho um faturamento tão alto assim. É caro de fato. Não, Tati, o seguro empresarial, ele é um seguro muito em conta, tá? Muita gente acha que o seguro empresarial compara com o seguro de automóvel. E não tem nada a ver. Que O aí é um pouquinho seguro, mais salgado. isso, o seguro de automóvel, ele vai de encontro com a tabela Fipe. Então, ele é mais alto que o seguro empresarial, sim, Porque tá? ele é de acordo com o valor do bem. Do veículo. Isso é, na verdade, a seguradora ela precifica de várias formas, mas esse é um motivo da precificação, sim, tá? Mas é um seguro bem em conta. Você falou sobre o básico, raio, explosão e Raio, incêndio e explosão. incêndio, bom, que seria o que a gente Isso. viu aí com esse depósito. Raio, incêndio e explosão. Esse é o básico. Quando você fala de adicionais, o que que é isso? Quais são eles? As coberturas adicionais vai entrar roubo, furto, danos elétricos, tá? Porque no raio incêndio e explosão, vamos dar um exemplo aqui, Tati, bem simples. A dona de casa está cozinhando um feijão, a panela de pressão explodiu. Se no seguro residencial ela não contratou prédio e conteúdo, ela tem que ter contratado prédio e conteúdo.
porque no caso de um incêndio ou algo do tipo, vai pagar só o que ela contratou. Se ela contratou só prédio, que é a construção em si, vai cobrir só a construção, não vai cobrir nada que ela tem dentro do imóvel. E do mesmo jeito a empresa, tá? Então eu sempre aconselho prédio mais conteúdo, até mesmo questão de valor, não dá muita diferença, Tati. Você tocou no assunto do residencial. Tem muita gente nos acompanhando aqui, o A Casa é Sua de casa também, né? Sim. E aí, quais são as diferenças ou poucas são as diferenças entre o empresarial e o residencial? Na verdade, não tem tanta diferença. A cobertura básica são as mesmas, incêndio, raio, explosão. As coberturas adicionais que tem de empresarial, tem algumas que tem uma diferença, tá? Mas a questão do residencial básico e empresarial não tem diferença. Então, por exemplo, eu tenho o adicional roubo. Minha casa foi violada, foi alvo de alguma invasão de um ladrão. Sim. E aí, por exemplo, a trinca do Blindex para abrir a porta. Foi lá, quebrou e invadiu. Até isso vocês vão ressarcir. Essa já é uma outra cobertura adicional também. Tem uma cobertura vidros e mármores. Ah, então tá? Tem os pormenores. Tem sim. Então, na verdade, quando a gente vai fechar um seguro, a gente entende do cliente a necessidade dele. Como que é a empresa dele, como que é a residência dele, para trazer as coberturas corretas para ele que vai amparar no caso de um sinistro. Então, de repente, a pessoa nem tem ali um Blindex em casa, não tem nem como o ladrão invadir se não for outra porta, já nem é viável. Sim, é uma cobertura que vai estar pagando sem necessidade. Que bacana. O residencial também é muito oneroso, Mônica? O residencial, Tati, vamos fazer uma conta simples aqui, tá? Vai dar em faixa mais ou menos de R$ 250 a R$ 300 anual. Nossa! Isso pode ser dividido em até 10, depende da companhia, até em 12 vezes, sem juros. É mais barato que a pizza do fim de semana. E o básico, né? Aí os adicionais, as coberturas adicionais, danos elétricos, roubo, aí a pessoa vai incluindo conforme a necessidade. Tá? Então, Tati, eu falo assim, é um seguro muito em conta, tá? Vale menos, se a gente for fazer a conta, vale menos que um cafezinho por dia. É verdade. Né? Ô Mônica, agora tô me recorrendo uma dúvida aqui. Você falou que uma das coberturas é o raio. Vamos supor, então, que teve aí uma tempestade em Três Lagoas, atingiu ali minha geladeira. A concessionária de energia elétrica não deveria ser a responsável? Sim, também, tá, Tati? Mas, às vezes, as pessoas, para não ter que ficar mandando para Eletro, fazendo todo esse procedimento, tem o seguro, aciona o seguro. Outro ponto importante, Tati, é que se você tiver só a básica, caiu um raio nas extremidades do imóvel e danificou sua geladeira. Se não tiver a cobertura adicional, danos elétricos, não vai cobrir só na básica, tá? Outro ponto muito importante, na básica, raios. O raio, ele tem que cair dentro do imóvel, dentro do seu terreno, tá? Se ele cair no vizinho, já não tem cobertura o seu imóvel, aí tem outras coberturas adicionais, tá? A questão de incêndio, para quem mora perto de área rural, tem que ser contratado uma cobertura adicional. Houve um incêndio no canavial que fica ao lado da minha casa e o incêndio foi para minha casa, tá? Então tem que ter essa cobertura adicional que ele mora próximo a uma propriedade rural. Então por isso que a gente gosta de entender primeiro a necessidade do cliente para estar oferecendo a melhor proposta para ele. Exatamente, né? Personificando ali, sabendo direitinho a necessidade, sim, a realidade, o bolso, sim, o que ele mais prefere. E isso a gente pode fazer via WhatsApp, pessoalmente, por rede social. Sim. Tem um monte de opção para a gente chegar até você. Sim, exatamente. É o que eu sempre falo, Tati. Tem uma dúvida? Ah, eu quero tirar a dúvida. Quanto que fica o meu seguro residencial? Manda pra gente, a gente faz uma cotação sem compromisso, eu tenho certeza que todo mundo vai se surpreender com o valor. Porque é um valor muito baixo
E a segurança que vai te trazer no caso de um sinistro, no caso de uma eventualidade, é muito grande. É não pagar para ver, né? Sim, exatamente. Se antecipar, Mônica. Vamos passar os contatos? Conquista Seguros está na rua. Rua não, avenida. Avenida. Avenida Filinto Miller, 171 Centro. Tá? Do ladinho da 5 Construtora. E o telefone é o 99698. 7417. Tem hora que dá um branco, tá? Por que eu colo? Eu tenho a cola aqui. Eu vou. Só um segundinho, meu diretor, porque eu tenho a cola aqui no meu WhatsApp. Calma aí, eu posso demorar, mas eu vou encontrar. É, tem outro número nosso também. Eu vou passar, calma. Aê, aqui na 3, meu diretor, vamos lá. É o 99690-1046, tá liberado esse. Isso mesmo, Tati. Esse é o WhatsApp, pode mandar mensagem, pode ligar e pode ir pessoalmente também lá na Filinto Miller. Sim, vai ser um prazer atendê-lo e tirar todas as dúvidas. Tá joia, Mônica, então, obrigada. Tati. Te espero aqui segunda-feira que vem. Estarei aqui. Então tá bom, será um prazer, viu? Vamos fazer uma pausa? Bem curtinha, bem rapidinha. Na volta tem fofoca. Mari Verdão com babados e boatos. Fica por aí.